aqui está o sino de liberdade que disse proclama liberdade por toda a terra para todos os habitantes em um símbolo de liberdade aqui nos Estados Unidos e no mundo inteiro. And what happened there? Quebrou. Acho que foi a primeira vez, uma das primeiras vezes que foi usado, quebrou aqui, tentaram tipo consertar, quebrou de novo e quebrou uma terceira vez mais tarde e nunca soa mais.